Fala com a minha do YouTube, beleza? Fala com a minha... E hoje vou fazer um vídeo de Minecraft UP, né? Como vocês estão vendo. Tá, Marqueta. E não se preocupe aí, por esse maluco falado, tá? Então, aqui, ó. Então, quem sabe até mais... Vamos ver aqui o que tem pra hoje. Pra gente fazer, né? Ah, eu ia mostrar pra vocês a versão 0.14. Pra quem não tem, quer baixar, eu vou deixar o link aí embaixo no vídeo. Então, beleza. Essa é a bigorna. Deixa eu ver essa bigorna. Olha isso ali, galera. Que louco essa bigorna aqui, ó. Olha, eu não deixei ela cair nada, ó. Tá aqui, ó. Ela tá danificada, né? Então, galera... Vamos lá. Eu era pra eu postar o vídeo com meu amigo, só que o aplicativo não postou, né? Que merda. Então, vamos lá. Por aqui. Diamante. Então, não tem nada demais, de muito mais. Tem nada demais, né? Então, vamos lá. Daqui já tinha na versão 13, que era minha. Meu amigo ontem que eu recebi essa versão. E eu tô mostrando pra vocês. Eu já sei de tudo. Embarcar. Vamos ver aqui o que tem. Olha isso. Que legal, né, galera? Isso daqui já tinha, né, na versão. É, já tinha na versão 13. Só que deixa eu ver o que tem aqui mais. Ah, aqui é os inventários, né? Mudaram também. É. Aqui que não dá pra também. Tá, bebe. Vou dar um corte no vídeo. E já volto. Não, obrigada. Não vou dar corte, não. Que eu quero que vocês assistam mais esses vídeos. Então, vamos lá. Aqui não é nada, galera. Só pra mostrar mesmo que eu vi, na verdade. Na versão coisa, na versão 14, mas não muda nada, eu acho. Só a bigorna quebrada e na versão 14. Mas muda muita coisa, eu acho. Os nomes, eu acho que muda. Deixa eu ver aqui que muda. É, não dá nada. Não sei se tinha comigo. Galera, acho que não tinha comigo, tá? Não tinha esses... É, não tinha. Galera, não tinha esses ovos aqui, ó. Que é isso aqui, ó? Não, tá, creme de magma. Ai, quanto bicho. Não sei se a imagem vai estar direita aí, é porque eu tô usando um aplicativo novo aí que... Não sei se vocês sabem qual é, mas eu vou deixar na descrição também, né? Então, beleza. Galera, esse foi o seu vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Falou e fui!